mostrarem. Primeiro vão à Transescolar, acima da pré-confiação. Lá é que devem começar com os documentos deste dia. Se é que vamos ao pé do hospital, vamos uma viagem para dar. Ah, estamos a começar mal. Já não estou a gostar nada. E agora o que será isso? Se usarmos informar onde fica a Transescolar, será propício? Não tem nada a enganar. Ora, os senhores podem entrar a esta porta mesmo aqui. Aqui? Só nos resta agradecer. Isto em certas alturas. Quem não sabe ler é o mesmo que andar a assistir. Ou vós a casa. É ali, não é? A suspeita é ali. Até não, ao senhor. Ou não? Senhor, podemos dar um jeitinho? Ou desbloquear, talvez? Os senhores pediram, mas para um bocadinho até chegar a sua vez. Esperar, a gente esperava, só vos dá certo a agonia. Era ver se a gente apanhava a carreira de meia-doinha. Então, digam lá o que é que desejam neste momento. Como a gente vinha cá atrás de um comoio? Só lhe damos trabalhos, segundo o cartejo, porque eu era para voltar uns frangalhos que a menina me mandou. Pois não, mas é dito que afinal se tratava de um visão que estava em Angra na guarda fiscal. É isso que vamos pescoar, mas nem sei o que o senhor está a dizer. Isto é, se a gente se desenrascar antes do anoitecer. Pois não, pois não se há de desenrascar. Vou fazer um levantamento, mas antes terá que pagar. Mil escudos para esta coisa. Mil escudos? Oh, Rosa, aguenta aqui esse um doido. Não, tudo está bom. Mil escudos, não é? Ela disse que é mil escudos. Ah, nossa, que foi? Mil escudos. Agora, até tempo toda, faz desde a brincadeira. Oh, Rosa, foi? Pensando no assunto, estamos dando a sensação. Ou me engano muito, ou anda aqui uma mão. Mil escudos acabam de andar. Eles já começaram foi a mamar, mesmo antes da gente ver o bedelho. Só arma confusão. Importa-me lá saber que tens almoçado ou não. O meu amigo vai-me desculpar, mas não te tenho informação. Queres ver que vou me chatear por causa desse bedel? Mas já estou farto de esperar. Já gastou das da uma. Senhor, vai-me desculpar, mas já não quero a culpa nenhuma. Mas se esperou até agora, foi o que lhe deu de repente. Acho bem, vá-te embora que é menos um à nossa frente. Vá-te embora que a seguir é chego. Mas que velha zaragateira. Afinal, cara senhora, falar dessa maneira eu já não vou entrar. Mas que besta de bruta! Tu me chegas já no puta pé! Este filho da puta vai vir ter rosa quem é! Mas que ideia essa é a sua? Ou termina a discussão ou põe tudo no ordem da bolsa? Este homem quer dizer! O que é que o senhor quer? Ai, Rosa! Chico, toma! Calma, Rosa! Pronto, pronto, dou-lhe um buraco! Tens valer esta mulher! Mas que caso tem de ser? Já tenho o papel da Transescolar, então venha ao mundo aqui de frente para o papel levantar. Isto já passa de brincadeira. Se continua dessa maneira, nunca mais paramos de andar. Venha, afinal, para o seu pensamento. Porque não diz tudo uma vez à gente. Se for neste andamento, não apanhamos o carro das três. Mandam a gente para o pé do hospital e lá mandam-nos para aqui. Olha que isto faz fartar. Vêm vocês todos em recear para a puta que os parei. Chegou a mão a cantar, a tocar, a cantar, a passear.
mais o que é que vem a ser? Espero que não falte mais nada. Queres ver que eu vá dizer que ainda falta mais para falar? Agora aguardem, por favor, um pouco vão esperar. Até que chegue o senhor doutor para o bedel me examinar. Oh, oh, Zé Estonão! Um doutor para examinar um bedel? Nunca vi isto na vida. Não bem, não estou a perceber. Só se o seu doutor quer saber se o bedel tem assim. Calem-se vocês para aí. Parece ser coisa fina. Quem diz isto, doutor, que vem aqui é doutor de medicina. Olha como uma pessoa fica farta de encomendas do Canadá. Medicina, o ar que te parte, mas doutor, onde é que está? O senhor doutor foi almoçar, não deve ter demora. Mas se não querem esperar, por mim podem ser em pé. Estou a levar despecô, já estou cheio até ao pescoço. Mas afinal, esse doutor, quantas horas tem de almoço? Venha tão cedo, seu horário. Tens totalmente ao contrário do que se usa para aí. Mesmo com 8 horas para almoçar e uma para mamar, esse burro já devia estar aqui. Então, muitos processos despachados, está correndo tudo bem. E vocês aí plantados, estão esperando para o ganho? Estamos à espera, sim senhor, e não há maneira de chegar de um burro do doutor que anda para aí almoçar. Veja como está a falar. Sou eu que estou de serviço. Levo o tempo que quiser para almoçar e vocês não têm nada com isso. Aí és tu? Nunca imaginei. E se andar com as 10 mil prontos, eu ainda não almocei. Se isto não se pode atolerar, este bandalho vou para almoçar quase uma tarde inteira. Isto agora só para a gente. Como é que Portugal pode ir para a frente com malandros desta maneira? Isto não é coisa que se faz. Enquanto eu vou ali chamar um carro de praça. Um táxi não fazes de frente. Não pode levar este pedão. Tem de chamar um frogonete. É a única solução. Essa gente quer a conversa. Ninguém os pode aturar. Oh, e resolva lá isso depressa que estamos quase a fechar. Oh, oh! Já fui parar. Como vês, não me atrasei. Só porque acabaram de escoar mais um couro de rei. Agora temos é que tirar o pedão ali de fora. É que estes senhores querem fechar por estar mesmo em cima da bola. É, vamos embora. Para os homens e os não ficarem mal. Antes que venha a polícia depois da hora que multa a nossa guarda fiscal. Olha cá. E assim andámos ao empurro quase uma vida inteira. É preciso cachorro de burro para sofrer gente desta maneira. Pois para dizer a verdade, há pessoas de certa idade que se tornam arrogantes. Agora estes desgraçados, além de mal criados, ainda são ignorantes. Há mosquetes de porco para ver o que é que aí tem.
padre. Olha, olha! Tenhas uma perna partida.
ficou assim. Deixou-te gotas de saúde, com abraços da juventude, vem só para.